Lapso temporal frequente. Amnésia intensa. Sono irregular. Dores. E o surgimento de pequenas cicatrizes ou hematomas inexplicáveis pelo corpo podem ser sinais de que você foi abduzido. E agora, o que fazer? O que querem com você? Quem são essas criaturas misteriosas? É o que veremos em mais uma mensagem do canal Além dos Greys. Olá, terráqueos! Este é o canal Além dos Greys. Transmitimos do espaço o que para vocês é de outro mundo. Hoje, em Além dos Greys, vamos falar de abdução. O termo abdução ficou popular na década de 80, devido ao grande número de relatos de pessoas abduzidas e de filmes sobre o assunto. Mas se você acha que abdução não passa de ficção, talvez mude de ideia depois de abrir sua mente para novos conhecimentos. Quem sabe, você até descubra que já foi vítima de abdução. Em ufologia, o termo abdução é usado para descrever raptos ou desaparecimentos temporários de pessoas supostamente levadas contra a própria vontade por seres não humanos, para os mais diversos fins. Esses seres, segundo relatos, utilizam recursos tecnológicos muito superiores aos conhecidos pelos humanos. O abduzido pode estar ou não consciente no momento do evento. Algumas pessoas relatam que são abduzidas de forma consentida. Porém, na grande maioria dos casos, as pessoas são levadas sem consentimento. Isso significa que a abdução pode ser um processo pacífico e voluntário ou hostil. Para alguns estudiosos do fenômeno, tudo depende da raça alienígena que realiza a abdução. Os ufólogos conseguiram até mesmo determinar um padrão nas abduções. Segundo eles, a pessoa a ser abduzida é observada pelos extraterrestres durante um período de tempo. Esses seres parecem observar a futura vítima atentamente e estudam sua rotina. A maioria dos abduzidos relatam que viram uma luz muito forte. Logo em seguida, foram levados para dentro do que pode ser descrito como um laboratório de tecnologia desconhecida, ou mesmo algo parecido com o interior de uma nave extraterrestre. Muitos relatam a presença de estranhos seres humanoides que conduzem terríveis experimentos nos seus corpos. Exames descritos como extremamente invasivos e traumáticos. A complexidade ou extensão dos procedimentos não é inteiramente compreendida. Mas fatos que são descritos podem ser interpretados como realização de análise dos órgãos humanos e, em alguns casos, até a retirada de amostra de pele, sangue, sêmen e óvulo. Causa bastante curiosidade o fato de que, para muitos abduzidos, as experiências sejam assustadoras e traumáticas, enquanto para outros, a experiência de abdução possa ser descrita como agradável e transformadora. Muitos abduzidos parecem receber implantes ou chips de origem e função misteriosa. Para saber mais sobre implantes, recomendamos que você assista também ao vídeo Implantes Alienígenas, aqui em nosso canal do YouTube. Relatos apontam que após o término dos procedimentos que motivaram a abdução, o humano quase sempre é devolvido ao local aonde foi raptado. É importante ressaltar o quase sempre, pois muitos abduzidos talvez nunca tenham sido devolvidos, entrando assim para a crescente lista dos desaparecidos em diversos lugares do planeta. Aparentemente,
O contatado sofre de amnésia lacunar. Essa amnésia impede o abduzido de recordar-se dos eventos ocorridos durante a abdução. E a vítima acorda com a sensação de estar apenas despertando de um sonho. Existe ainda outro tipo de abdução, como a abdução não física, realizada no plano astral. Relatos desse tipo de abdução sugerem que tudo começa com a sensação de uma presença no quarto, ou a percepção de luzes estranhas sem saber de onde elas vêm. Logo depois, o abduzido tem a sensação de flutuar no ar. Normalmente, as pessoas só percebem o que aconteceu quando encontram cicatrizes de origem desconhecida no corpo ou sentem como se tivessem perdido algum tempo de sua vida, ou seja, um lapso temporal. Acredita-se que a hipnose seja a única ferramenta já conhecida para conseguir acessar o que realmente aconteceu durante as abduções. Isso porque as lembranças estariam ocultas por um estado de amnésia lacunar induzida. O processo de hipnose regressiva permite ao abduzido vivenciar novamente o que passou no momento da abdução. Os cientistas ortodoxos tentam minimizar ou mesmo justificar os crescentes relatos das pessoas abduzidas como sendo apenas memórias sugestionadas pelas histórias de ficção científica, psicopatias ou como resultado de um distúrbio do sono chamado narcolepsia. O professor universitário David Jacobs, que já tratou centenas de abduzidos, discorda desta explicação minimalista. Para ele, está sim acontecendo algo extraordinário com seus pacientes. O professor relata que a precisão das lembranças trazidas à tona durante a sessão de hipnose é tão grande que ele é capaz de compreender até a função de certos instrumentos utilizados no decorrer dos exames físicos realizados nos abduzidos. Os relatos de pessoas que dizem ter sido abduzidas por alienígenas costumam cair no campo do irreal e do folclore. Porém, uma pesquisa realizada em 1991 apurou que 3,7 milhões de americanos disseram ter sido abduzidos por extraterrestres. Essa quantidade de abduzido nos leva a crer que seria praticamente impossível se tratar de uma mentira coletiva. Existem pequenos indícios que sugerem uma abdução. Lapso temporal, amnésia recorrente, dores nos braços, mãos, pernas, pés e nuca, pequenos hematomas ou cicatrizes surgindo pelo corpo sem nenhuma explicação de trauma físico, sono irregular, com pesadelos recorrentes, quase reais, ver seres ou vultos estranhos em sua casa ou quarto, assim como a sensação de estar sendo constantemente observado, também constituem sinais importantes. As abduções podem ocorrer em qualquer lugar do planeta, a qualquer hora, e a motivação para a escolha da vítima ainda é um mistério. Então, cuidado! Não há como saber qual raça tem interesse em sua abdução. Na dúvida, é melhor evitar contato com esses seres. Se você tem planos de ir a um local isolado à noite ou mesmo durante o dia, atenção! Você pode correr o risco de estar facilitando a sua abdução. Ainda que você pense e sintonize energias positivas, nunca poderemos garantir
que irá atrair uma raça amigável, cordial e bem-intencionada. Você estaria realmente disposto a correr este risco? Esta é uma transmissão secreta. Incentive nosso trabalho. Clique em gostei e inscreva-se no canal Além dos Greys. Transmitimos do espaço o que para vocês é de outro mundo. Até o próximo contato.